De acordo com a informação publicada pelo jornalista Ângelo Rigon, a notícia de que a Prefeitura de Maringá vai transformar, a pedido de moradores da Zona 7, a Rua Saldanha Marinho, em Mão Único, sentido bairro Centro, e, consequentemente, Piratininga até a Rua Gilberto Carvalho, está provocando algumas insatisfações. Um dos empecilhos é o acesso ao Colégio Estadual Gastão Vidigal, que hoje é feito pela Saldanha Marinho com mão dupla, o que permite uma fluidez no trânsito. Com a mão única, possivelmente, teremos fila na Avenida Colombo para entrar, então, na Rua Saldanha Marinho e também na Líbero Badaró, onde fica o colégio. Bom, nós temos aqui algumas situações de trânsito ali que a gente sabe que o fluxo pode piorar ali, de acordo com alguns moradores e também de acordo com alguns motoristas de vans que deixam as crianças no colégio. Eu quero abrir os nossos comentários aqui com Gilmar Ferreira. Precisa verificar de que forma, o que eles levaram em consideração para que faça a mudança nesse local. É importante sempre, quando a gente vai fazer qualquer mudança, consultar quem utiliza aquela via, porque geralmente quem é do local tem a ideia de como melhor funciona. Eu acredito que deveriam procurar primeiro, chegar lá, dar uma olhada, conversar com as pessoas que tem ali, que muitas vezes, se você só fica tentando arrumar a solução ali de gabinete, muitas vezes não se resolve. É sempre importante ouvir a população, não tenho dúvida se estão tentando, é claro, a mudança é para melhorar, né? Mas se der qualquer coisa errada, eu tenho certeza que a população vai reclamar e vai ser ouvida. Francês. Qualquer mudança de modo de trânsito sempre provoca reclamações, porque as pessoas que ficam satisfeitas não se preocupam em se manifestar, que para elas está bom. Então, quem se sente prejudicado, às vezes um comerciante, uma pessoa qualquer, um cidadão, né? Aí eles reclamam e gritam e coisas. Mas a tendência da cidade, por conta do excesso de veículos, excesso de movimento, é de fazer mãos únicas. Eu sempre lembro, e sempre que eu passo, eu lembro do Walter Guedes, porque o Walter Guedes instalou as avenidas com uma direção só, de mão única em Maringá, que corta a Avenida Brasil. Hoje você atravessa o centro de Maringá em 10 minutos, 15 minutos, graças a essas avenidas que escoam o tráfego rapidamente. E eu não vou discutir a mudança na Saldanha Marinha, até porque quando o CEMOB, o pessoal faz isso, ele faz baseado em estatísticas, em números. Reclamações sempre há, mas como não se trata de solução e sim de acomodação, porque cada um quer parar o carro na porta de sua casa, cada um quer transitar um trabalha para lá, outro trabalha para cá, todos querem a mão para chegar, vou ir para casa, vou ir para o trabalho. Então eu não digo nada, mas espernear é válido. Se a pessoa tiver razão, com certeza a prefeitura poderá voltar atrás. Mas, por enquanto, a gente tem que entender que Maringá está crescendo acima do planejado para conter tantos veículos. Celestino? Eu lembro da implantação das binárias também, houve muita reclamação, principalmente do comércio, dizendo que ia quebrar o lado esquerdo do comércio onde tem as binárias, e não foi nada disso. Então, toda mudança de trânsito gera um pouco de impacto no início, mas as pessoas vão se adaptando. E a Avenida Saldanha Marinho é a continuação da Piratininga. Poderia até mudar o nome dessa rua e ser a Piratininga desde a Tiradentes até a Avenida Colombo, né? Ser uma rua única, né? Porque tem dois nomes, uma rua que é a extensão de única. Então, eu não vejo grandes transtornos, assim, as pessoas vão se adaptando. Eu acho que os moradores devem ter pedido, porque, baseado em estudos, o secretário de transporte é muito competente nisso, é um cara que entende de trânsito. Se ele tivesse solto por aí, com certeza ele estaria numa grande cidade aí, trabalhando na Secretaria de Transporte, ou já teve até convite, se não me engano, para Brasília, para trabalhar no Ministério de Transportes. Então, o Gilberto Purpo, com certeza, ele fez alguns estudos a respeito dessa mudança, e eu acho que vai dar mais fluidez para o trânsito a médio prazo, né? A curto prazo vai gerar um transtorno para as vans que estão reclamando aí, para alguns moradores,
para se habituarem, mas depois todo mundo se habitua. Adaptação é sempre difícil no início. Edivaldo. Eu não entendi a pauta, sinceramente. Não foi feita a mudança ainda. Ainda não. Então, mas tá... pode, talvez, será? Porque ela está... Eu não sei se ela é condicional. Sinceramente, eu conheço bem aquela área ali, e ainda se vai acontecer, pode acontecer, eu acho muito apressado da gente tratar de um assunto desse, uma vez que ainda não aconteceu. Sinceramente, eu acho... Mas eu vou fazer um comentário com relação à questão do adensamento populacional que está acontecendo em alguns lugares, e ali repete-se aquele problema. É um número imenso de prédios, você tem um volume imenso de veículo transitando ali, o mesmo aconteceu na Operária, que está tendo vários problemas ali, vai reproduzir o meu problema na Vila Bosque. Então, assim, o gestor público vai autorizando aquele adensamento numa velocidade absurda, enquanto poder se espraiar um pouco mais o crescimento vertical da cidade, aí vai se concentrando num único local, e aí você tem que tomar algumas medidas. Eu vou reforçar esses elogios que foi feito aqui ao secretário de Mobilidade, o Gilberto Purpo. Se faz todas as simulações possíveis antes de tomar uma medida. A sistema, a software, para entender exatamente se a medida vai trazer algum problema ou não. O Purpo sempre diz que quando você... Isso é igual aquela teoria do caos, né? Um beija-flor bate as asas lá no Texas, dá um vendaval aqui. Toda mudança, ela vai provocar... mudança primeiro no comportamento do cidadão, de como ele chega. E caso for necessário mudar, muda. Eu lembro outro problema que tinha ali na Morangueira, a questão do acesso à Campolina, né? Não sei se você lembra, aí foi feito aquele recuo, já não deu mais problema ali também. A pessoa precisa fazer aquele laço, né? Hoje, para você, em Maringá, repetiu-se mesmo isso, é proibida a conversão à esquerda. Você consegue resolver um problema. É muito importante fazer É reconhecer que a cidade tem um volume gigantesco de veículos, 328 mil, né, francês? Você tinha dado esse número esse dia, do número de veículos em Maringá, calculando, circulando só daqui. Aí você tem um fluxo externo, aí vem o pessoal aqui de Campo Mourão, né? Vem muita gente citando aqui, para o nosso colega estar aqui. Então você vem no shopping. Você tem um fluxo enorme de veículos todos os dias na cidade, e isso torna o fluxo mais complicado, mais exigente em termos de cuidado. Eu confesso a você que eu conheço bem aquela rua lá, e aí tem que entender onde vai dar exatamente o problema, mas é uma mudança, a meu ver, que tem que esperar ser implementada, né? Agora... Porque alguém, não vai dar porque vai dar esse problema. Não dá para ficar prevendo tanto as coisas antes dela ser aplicada, antes da mudança ser aplicada. É justo qualquer reclamação, qualquer crítica, mas eu insisto, com certeza a mobilidade fez todas as simulações possíveis para entender como se comporta aquele fluxo e se está tomando a medida, qual é a justificativa? É uma pergunta que você está fazendo para mim? Isso. A justificativa é por causa dos acidentes de trânsito. Exatamente. Então, ela tem esses argumentos, tem essas estatísticas. A mudança que pode desagradar algumas pessoas, e claro que vai desagradar, é para preservar a vida. Então, temos que entender como vai ficar, vamos esperar. Se necessário, obviamente, como já foi dito aqui, a mobilidade reverte, toma outra medida para preservar a vida. Ok, Ali. Só um pouquinho, Gilmar. Deixa eu só perguntar para o Diego aqui, que daí, sim, a gente já passa a vez para todo mundo. É difícil agradar todo mundo, né? Então, nós somos seres humanos de hábitos, né? E eu tenho a impressão, algumas pessoas dizem que nós não gostamos de mudança. Eu tenho uma leitura um pouco diferente. Não é que nós não gostamos de mudança. Você muda cabelo, muda roupa, muda de casa, muda móvel do lugar. A gente passa por várias mudanças, inclusive ao longo da vida. Mas eu acho que o ser humano tem bastante dificuldade com a mudança não explicada ou não justificada. Então, quem sabe, até corroborando com o Edivaldo, se isso for amplamente comunicado, né, como ele propôs aqui, poxa, se a justificativa é poupar mais vidas, então é claro que inclusive os descontentes com uma mudança que vai, de fato, gerar alguma dificuldade nos hábitos que já eram colocados, eles vão ter que entender que é por um bem maior, então pegar um pouquinho mais de trânsito, um pouquinho mais de fila por um bem maior, isso faz todo sentido. Agora, de fato, não dá para agradar gregos e troianos, isso é impossível. Gilmar, para a gente concluir rapidinho? Na verdade, há alguns anos atrás, houve mudança na Avenida Brasil, vários comerciantes diziam que ia acabar com todo o movimento. 19 de dezembro também. Exatamente, mas na Brasil colocaram até cruzes lá, fizeram uma manifestação grande várias vezes, e com o passar do tempo ficou comprovado que realmente melhorou. As espinhas de peixe, sim, né? Sim, bem lembrado.
Isso aí. Que era uma coisa tacanha, antiga, né? Que foi feita uma manifestação grande. O carro sair de ré em plena Avenida Brasil, pelo amor de Deus. Lembrando que nossa produção entrou em contato aqui com a assessoria de imprensa da Prefeitura para tentar conversar com o Gilberto Purpur, mas, de acordo com a assessoria, não tinha agenda para hoje.